Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma live aqui no canal do professor Roberto Conceição. Novidades, novidades sobre benefícios sociais. Eu quero te convidar a ficar comigo aqui até o final desse vídeo. Nós vamos falar dessa live, né? Nós vamos falar sobre empréstimos. Empréstimos, olha só. Hoje é dia, vou deixar a data registrada aqui, hoje é dia 1º. Entre hoje, dia 1º de setembro, até o dia 11 de setembro. Olha só, muita atenção. Vou trazer para vocês quem vai poder realizar esse empréstimo de até 12 mil reais. Vou explicar para vocês aqui agora e como você faz para saber se pode já fazer essa solicitação. Quem terá direito para poder fazer essa solicitação desse empréstimo, fique comigo até o final dessa live, tá bom? Posso contar com você, gente? Posso? Meninas, meninos, fique comigo até o final. E assim, tem uma setinha aqui para você compartilhar e mandar para mais pessoas. Vou trazer todos esses esclarecimentos para você. Fique comigo até o final, tá? O link eu já vou deixar aqui na descrição do vídeo. Já tem um link para você entrar em contato e receber uma consultoria gratuita agora, no link que está aqui embaixo sobre essa questão. Vai ter uma fila virtual, mas você vai ser atendido pelo WhatsApp. É só clicar no link aqui. Eu já falo para quem é essa questão desse empréstimo. Mas olha só, gente, me perguntaram bastante da Sofia. Ela fez aqui a cirurgia, gente. Deixa eu mostrar para vocês, ó, a patinha dela aqui, ó. Né? Ela tinha rompido o ligamento cruzado, né? E aí muita gente me perguntou se a Sofia estava melhor. Tá aí, gente. Deu tudo certo. Tudo certo com a Sofia aqui. Ela tá ainda mancando, não consegue apoiar, mas está tomando as medicações aqui. E graças a Deus tá tudo bem. Vamos lá, gente. Olha só, muita atenção agora. Se você recebe o BPC Loas, quem aqui recebe o BPC Loas, o benefício da prestação continuada da Lei Orgânica Social? Quem aqui recebe BPC Loas de até um salário mínimo? Deixa aqui se você recebe o BPC Loas. Então, você recebe o BPC Loas? Ou você é aposentado e conhece alguém, ou conhece alguém que é aposentado? Então, quem recebe BPC Loas, ou conhece alguém que recebe BPC Loas, ou conhece alguém que é aposentado? Então, esses 12, até 12 mil reais de empréstimos é para os aposentados e pensionistas. Aposentados e pensionistas. 12 mil reais, vou explicar para você como que vai fazer. E quem é do BPC Loas? Aposentados e pensionistas e quem é do BPC Loas? Muita atenção aqui, ou você ou conhece alguém. Daqui a pouco eu falo com o pessoal do Bolsa Família. Mas agora eu quero falar com o pessoal do BPC Loas e aposentados e pensionistas. Se você conhece algum aposentado, algum pensionista que recebe pensão por morte, você recebe ou conhece alguém, e essa pessoa precisa fazer uma portabilidade, precisa de mais um empréstimo, precisa recalcular esses empréstimos, tem um monte de empréstimo ali, precisa ajustar os valores para poder descontar menos em ter um troco. Enfim, se você é uma dessas pessoas ou conhece alguém que quer regularizar essa questão de empréstimo ou quer saber se ainda tem margem, se consegue pegar mais uma grana, consegue pegar mais um empréstimo, a Tuane, a equipe dela, vai disponibilizar para o nosso canal aqui. Olha o que eu consegui para você, gente, para o nosso canal, uma consultoria gratuita. O link está aqui na descrição. É só você clicar. Você vai entrar no WhatsApp deles, eles vão te dar toda uma consultoria, vai fazer a pesquisa para você, se você já tem empréstimo, se você consegue fazer mais empréstimo, qual é a sua margem, portabilidade, todas essas questões gratuito para você aqui na descrição do vídeo, para quem é aposentado e quem é pensionista. Você se aposentou agora, né? Faz pelo menos aí 3 meses, já está aposentado, não pegou nenhum empréstimo, o link está aqui embaixo para você fazer essa consultoria e ver qual que é a melhor situação para você. Essa é uma questão. Agora, muita gente me perguntou sobre a questão do BPC Loas. Por quê? O INSS já disse o seguinte: tá tudo pronto, só falta a decisão do STF. Só falta
o aval do STF para a liberação do empréstimo. Isso trazendo para vocês de uma forma resumida. O que, que acontece? Muitas pessoas já estão solicitando. Se você já solicitar, já fazer o seu pré-cadastro, já deixar tudo em ordem isso, o STF deve decidir isso aí já nos próximos dias, tá? O STF decidindo, se você já fizer a sua solicitação agora, você vai ser um dos primeiros a receber. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. O INSS diz, olha, para o BPC Loas vai ter o empréstimo. No entanto, falta só essa aprovação do Supremo Tribunal Federal. E eles já iniciaram a votação. Hoje é dia 1º de setembro. Deve se arrastar aí por mais alguns dias para ter essa decisão, essa conclusão total, geral. Mas, gente, se você recebe o BPC Loas, Roberto, eu recebo o BPC Loas, eu já quero deixar tudo pronto, porque o STF decidindo, você já vai receber o valor. Vai ser averbado, você já vai receber o valor. Então, você tem que entrar no link aqui embaixo, que a Tuane liberou a equipe para te dar uma consultoria para... não sei se elas vão conseguir fazer para muita gente. Pelo menos para umas 50 pessoas, eu acredito que elas consigam fazer agora. Então, você tem que entrar no link. Se demorar um pouquinho, você tem um pouquinho de paciência, que todo mundo do canal, todas as pessoas do canal vão ser atendidas. Todos os aposentados, todos os pensionistas, todos aqueles que recebem o BPC Loas vão ser atendidos. Você que recebe aposentadoria, pensão, Roberto, tem um desconto aqui no meu recibo de pagamento que eu não sei o que, que é. Tem um tal de RMC, tem um tal de RCC, tem um tal de uma associação e eu não sei o que, que é. Entra no link aqui que eles vão te dar todo o suporte. Como você vai fazer para poder até pedir aí a solicitação para não ter mais esse tipo de desconto, né? Descontos indevidos. E vai analisar também toda a situação sua em relação a empréstimo. Tem gente que tem 4, 5, 6, 7, 10 empréstimos aposentados e pensionistas. Precisa condensar isso. Precisa, de repente, ver a possibilidade de pagar menos juros, diminuir as parcelas ou pagar uma parcela menor. Tá? Recalcular isso, fazer uma portabilidade com juros menores. O governo aprovou uma taxa de juros menor e você está pagando uma taxa de juros maior. Então, de repente, rever esse contrato. A Tuane e a equipe dela se prontificou a ajudar o pessoal do nosso canal com o link que está aqui embaixo. Aposentados, pensionistas e quem é do BPC Loas. Pode ser? Posso contar com você? Quem é do BPC Loas, quem é aposentado? Então, se você é aposentado e recebe benefício da prestação continuada, entra no link agora. Só essas pessoas, gente. Se você é do Bolsa Família, não entre no link. Por quê? Porque para o Bolsa Família, nenhum banco, atenção, nenhum banco está concedendo um empréstimo para quem é do Bolsa Família. Nenhum banco aderiu isso. Está aprovado, a lei existe, os bancos podem fazer, mas eles não querem fazer. Então não adianta você procurar financeira, não adianta você procurar os bancos, que empréstimo consignado do Bolsa Família não tem. Não existe na lei, mas na prática não existe. Os bancos não querem conceder. O que nós temos é um empréstimo para BPC Loas, para os aposentados e pensionistas. O BPC Loas falta ainda essa regulamentação pelo STF, mas você já pode fazer o pré-cadastro, já pode adiantar para entrar na fila, já fazer os cálculos, ver quanto que você vai ter disponibilidade para poder fazer o empréstimo. Esses três grupos de pessoas podem já chamar no link aqui. Quem é do BPC Loas, quem é aposentado e quem recebe pensão por morte, tá? Então o link está aqui na descrição do vídeo. E quem é do Bolsa Família? Quem é do Bolsa Família recebe só o benefício do Bolsa Família e não tem, gente, não tem empréstimo consignado do Bolsa Família. Só tem na lei, mas não adianta chamar financeiro, não adianta procurar banco, não adianta nem entrar no link aqui, porque você não vai conseguir fazer nenhum tipo de empréstimo consignado. Agora toma cuidado, que você, algumas pessoas fazem, é o empréstimo, atenção, é o empréstimo que a Crefisa com quase 20% de juros, né? Ou com outros bancos, que o juros é muito alto. Tem que tomar cuidado com isso, que é empréstimo pessoal e não empréstimo consignado. Tá bom? Beijo no coração, pega esse vídeo, mande para algum aposentado, algum pensionista, alguém que recebe BPC Loas e fala, entra no link agora que a equipe está disponível para te dar todo o suporte, uma consultoria gratuita, pelo menos para umas 50 pessoas que entrar aqui, eles vão conseguir atender. Então já entra na fila virtual, o link está aqui. Beijo no coração, tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo.